Parlamento Nacional aprova a proposta de orçamento ratificativo, Tineiro Unruaru anula o recintolo e a final global. Proposta lei orçamento retificativo o montante bilhão e da ponto hitune, Parlamento Nacional discute durante loron tolu, hahu si terça loron ronulu recin rua fulangne, na prova e a final global e a quinta semana ne. Parlamento Nacional aprova orçamento retificativo ne, o pacote proposta lei tolu, nebe governo apresenta hanesan proposta lei alteração da huluk ba lei número sanulu recin lima barra Rihun Rua Sanulu Resin Lima, Loro Ruanulu Resin Ida, Fulan Dezembro, con Aborçamento Geral Estado Tina Rihun Rua Ruanulu Resin Tolu, Lei Número Rua Barra Rihun Rua Ruanulu Resin Rua, Loron Sanulu Fulan Fevereiro, Enquadramento ba Orçamento Geral Estado, no Gestão Financeira Pública, no Alteração da Rua Lei Número Walu Barra Rihun Rua Walu, Loron Tolu Nulu Fulan Zuino, Lei Tributária, o voto a favor Ratulu Resin Ida, contra zero no abstenção Ruanulu Resin Postura politică ide ne, acara caturu catac fritlin, acara serviciu hamutuk, atulori itene raine ba oin, embora helai opozisam. Acara serviciu hamutuk, atu asur dezefiu estadu nebe hetok boteves, i acara serviciu hamutuk, atu asigură dezvoltamentul itene rai. Nemak deham, ami latama he guvernu, kalagukun, mai be fritlin acara colabora. Oposição construtiva, mo significa, a mim tem que até ter sala, vou ter bem laos, e a mim apoia, vou ter bem laos. Mas não no governo nian, a mim reencata que o a mim voto, não bem mas a mim for, mas que a mim abstém, mas bem a mim espera que o governo se executa, onde implementa programas para não bem dia que vai ter povo, dia que vai ter nação, ato no né, e tamos promove boa governação e transparência, ato no né, bele raçai lutam, prestígio, Estado, RDTL e da Nenia Naran, ato bele la os det ba grupo anida maxente orçamento geral do estado nem nenia benefício me beba e tenia povo do Timor Leste toma e a Fatin Hanesan presidente parlamento nacional interina atual primeira vice presidente parlamento nacional Maria Terezinha Viegas ato agradecimento ba bancada oposição tamba apoio na governo ba bancada oposição a minha agradecimento beita botsen hanoi em críticos mas ba bancada governo nebe maka. Orçamento retificativo tinha rio um rua ronulo recintolo, né? Governo constitucional da CIA aloca ba categoria Lima Hanesan, salário vencimento tocon atus hat resin, bem serviço tocon atus tolu resin, transferência pública tocon atus Lima resin, capital menor quase tocon Lima nulo, no capital desenvolvimento romontante tocon atus rua resin. Dulcia da Costa, Rafael dos Reis, GMN.